Um passo à frente do cataclisma. Vamos encarar o perigo. Tenho correntes, mas remo contra elas. Que foi, né? É o quê? Não, esse aqui não pode. Não, calma.
Saudações! O melhor de Freyjord! Eles devem sentir minha dor e temer por suas almas. Os que julgam condenam a si próprios. Bem-vindo a Howling Abyss. Eu sei o que é cair. E você também vai saber. Tropas liberadas. Você achava que minha magia era maligna? Você entendeu tudo. Seja por Neutralizado.
Esses ciclos mortais recomeçam do zero. Um inimigo foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Somente aqui de você, né? Tenho o poder de apagar seu coração. Você eliminou um inimigo. O aliado foi eliminado. Antes eu tinha um cão. Agora eu tenho dor. O da verdade é amedrontador. Expandir!
Beleza! Se tornou inventário. O inimigo foi eliminado. De volta, ativa. Jogue-o no abismo. Neutralizado. Esses ciclos mortais recomeçam do zero. Por liberdade! Kill inimigo. Haste.
inimigo. Neutralizado. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Este. Derrota.
Halloween.